Toca aqui, meu pai. Tá dando pra escutar aí, não tá? Ó. Aí, ó. A rapaziada aí, ó, tem muitos mecânicos aí, ó, que vai condenar o seu motor, aí vai falar que é válvula, regula a válvula e continua a mesma coisa. Olha o problema onde é que tá aqui, ó. E não é motor não. Eu vou mostrar pra vocês. Funcionária de novo aqui. Olha a pancada aí, ó. O barulho tá aqui, ó. Pronto, parou o barulho do motor. Vou tirar a mão, ó. Voltou de novo. Aqui é só... Mostra aqui, meu câmera, ó. Só a bobina folgada. Trisquei aqui na bobina, parou o barulho. Tirei, o barulho volta de novo, né? Aí tem muitas vezes que a pessoa condena o seu cabeçote, tira o cabeçote, você gasta com peça, gasta com mão de obra e o barulho continua. Beleza? É isso aí, Vinícius Motos.